Bom dia Brasil, boa tarde Itália, boa noite Japão! Juro que eu não falo mais isso, bem brega, né? Mas ok, é pra gente se divertir. Nós estamos em 2021 e sabe aquela tática bacana? Isso é pra dizer aí sobre tudo que nós vamos abordar hoje no programa. Qual é a tática? Se você bebe e fica um pouco animado, vai para a festa com a sua amiga que bebe mais do que você. Se você faz de vez em quando umas gafes, tenha sempre na turma aquele shrek, sabe assim? Aquele sem nenhuma noção, que vai fazer sempre gafes maiores. Então, perto dele você sempre será educado. Por que estamos falando isso? É porque hoje nós vamos abordar as gafes de Maria Zilda. E para esse papo cabeça gostoso que você pode ouvir pela Jovem Pan FM, assistir pelo Panflix, claro. Está ele, o dono proprietário do Clube do Minhoca, o cara que tem o seu próprio jornal com humor, Bruno Mota. Ah, bom dia, Lígia Mendes. Muito bom dia. Um abraço pro Patrick Maia, que é o dono do Clube do Minhoca, só apenas um, um locatário. Vamos comprar, vamos ficar sócios de lá? Mas é lógico, o clube, ele aceita sócios, mas o dono do Diário Semanal no YouTube sou eu mesmo. Você falou de bebê... Imagina no, no, no Réveillon, Lígia Mendes, no Natal, agora, as festas, que é tudo foi tudo só em família, aquele tio que bebe passa mais vergonha que você. Hum. Já Nossa, imaginou? gente, família tem uma hora que você fala. Deus mandou, eu é, tenho que resolver coisas, Como né? foi o seu tem Réveillon? Tem que acertar. Foi o só meu? você e dado? Rezando. Ah, meditando. Sempre à noite. Não, posso até comemorar um pouquinho, mas sempre tem que ter as orações, né? Agradecer, Amém. rezar bastante. Chocurei. Chocurei. Ó, oh, que inferno. Toda vez, ô oh, menino, tem que contar que tem. <laughs> chocurei, que Shokure, tudinho uma hora é vai pegar a gente falando. Você que vai falar, vocês estão fazendo uma culpa no meu problema? também. É, é reiki, é um símbolo reikiano, abre os caminhos, liberta. E aquele procura. trem ponopono, fala também. Roponopono. Eu sinto, amo. Sinto é? muito, me perdoe, eu te amo, obrigado. Roponopono, perdão é, avaliado. Não é, sinto muito, eu te perdoo, eu me perdoo, eu O perdão, inclui. quando você fala sinto muito e perdoo, é você e o outro, né? Porque é sinto muito... Eu sinto que nós estamos passando, perdão por nos ter envolvido nisso, eu e você. É, amo você no sentido de, do amar universal né amar o outro como a si mesmo e obrigado pela oportunidade de ter esse aprendizado bruna mística perdoe, amo, bruna <laughs> sensitiva bruna guru exatamente a nova massa sensitiva é. mas claro né que com nós dois aqui eu a mediadora de vocês bruno mota é o cara que traz as risadas e a gente precisa de alguém né fofoqueiro venenoso <laughs> eu perdi o nosso alemão galã bem vindo querido. Muito bom dia a todo mundo, para você que está em Budapeste nos acompanhando pelas ondas online da Jovem Pan, para você ouvinte da Rádio Jovem Pan, Super Lígia Mendes, Super Bruno Mota. Bom dia, a gente esse ano vai aprender a falar o nome de Reuber É Reuber e depois de. Na verdade ele, ele fala isso só para não irritar menos porque tem uma outra pronúncia porque é de origem alemã mesmo. É, Mas ok até então é. chucrutes para vocês. <laughs> é, qual que é a história? Maria Zilda todo mundo conhece Maria Zilda atriz da Globo das antigas consagrada é. que estava até um pouco sumida e durante a pandemia no ano passado assim a pandemia que ainda tá né? Mas durante o pico do, de estreia do Covid, Uau, onde estava todo mundo, mais aquela primeiro pó, que o mundo inteiro estava chocado com esse novo vírus que mudou tudo de cabeça para baixo. Maria Zilda estreou com essas lives, né? Tudo era live. Então, ela fazendo as lives dela, só que nas lives entrevistando grandes personalidades e cometendo. Pequenas indiscrições, às vezes gigantescas, né, Bruno? É que ela sabe muito, como você falou. Ela fez todas as novelas, ela namorou diretores, atores, ela era amiga. Que diretores que mesa ela namorou, que você lembra? Ela foi casada, ela foi casada com. Com o Talma? Ela foi casada? Com o Talma, foi casada com o Talma. O Talma disse que era um dos mais bravos que tinha, daqueles diretores das antigas que chegava. Ah, É. Não, e tem uma outra coisa. Com as lives, a gente descobriu o quão Maria Zilda é legal. Então, eu acho que toda mesa de bar, final de noite, final de gravação, eu acho que tinha Maria Zilda. E eu sempre gostei, quando eu fazia teatro em BH, inclusive, Maria Zilda Bettlenheim, que é o nome dela. Toda vez que eu ficava rouco, eu ficava muito rouco em BH. A gente fala ali, baixou a Maria Zilda, que ela tem uma voz meio rouca, Maria Meio Zilda, Maria Zilda, meio na Belo. <laughs> é, meio Nair Belo. Agora, ela pode até ser muito legal, mas muito legal porque a gente gosta de rir, é tipo assistir a fazenda. Mas realmente, <laughs> ela fez umas indiscrições com a galera. Eu tô doida para trazer ela aqui no programa para gente ah, falar aí, sobre isso. Mas vamos falar, a gente por ama exemplo, a Maria Zilda. A gente aí, o que foi, Reuber? fala? Maravilhosa convidada. Imagina o que ela ia falar ao vivo aqui no programa, ia entregar todo mundo, pô. Eu ia ficar falando bem boazinha, ia ser muito é. na frente dela. Porque eu não queria ser o alvo, não. Tá fazendo. Esse, esse caso não acaba nunca porque você não fala as coisas. Eu não quero do expor. Do eu não quero expor a pessoa, você fica é. rodando toco, rodando toco. Eu já não sei mais qual, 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 foi, qual, qual foi o babado. Porque você falou que teve um babado. Vou te contar eu o babado agora. Olha mais. o babado. Você tá botado por algum ator? Aí você contou a história do, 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 do Dizzy, depois você contou a história do Eric Marmo, você contou o um jantar na casa do Manga. E, concupu... e agora é o babado, agora é o babado. É isso. Ah, finalmente. Já tá na segunda live Deus. e tem que contar Deus. a sua história, entendeu? E, e a gente fez um ranking aí de... Dessas oh, gafes de, de indiscrições, é. O Oscar da indiscrição nas lives de Maria Zilda. É um top, Lígia? É um, um top? Igual, Igual um... na MTV, na finada MTV. Igual o nosso programa, aquele da. Gente, como é que era? Do Diego Gebel, que eu conheço muito, que tinha ela CQC, dona Diego. Eu ia falar, é. sabe o que é? Igual o clip show. Tinha, no clip show tinha o top 20. Que eu punha o toda segunda, 20. que tava cansada ainda, então fazia top 20 dos clipes. Mas, enfim, Exatamente. Maria Zilda e suas gafes, é, vamos rememorar qual qual que é o top 4. Top 4 da TV brasileira. É assim que Quase. faz. <laughs> Maitê Proença gosta de dinheiro. Zilda, mas é interessantíssimo também como essa pandemia provocou, principalmente na classe artística, uma busca né, por uma renovação interessante. Você viu a Maitê Proença estreou um monólogo é, virtual, né? Ela tá no teatro. A Maria Ribeiro também tá fazendo um monólogo virtual, é, é, a classe está dando a gente, você fazendo live todos os dias. A gente tá se mexendo de um jeito ou de outro. É, eu não estou ganhando se... dinheiro, nenhum É, dizer. a gente não ganha dinheiro. Imagino que acho que a Maite deve estar tá vendendo. No caso da Maite, toda a renda ela tá doando para os funcionários de teatro, né? Isso assim, é muito difícil, porque a Maite gosta muito de dinheiro, inclusive ela só faz lives pagarem. A Maite É. É, eu não sei nem se ela tá fazendo live. Não tô mas julgando cara... nem criticando a ter entendeu? Ela tem o direito, cada um faz o que gosta da sua vida. Entendeu? Então, isso é um direito que ninguém pode te tirar. Hum, muito, muito. Mas quem não gosta, né? Quem não gosta? Né? Vamos defender mais ter Proença? Eu acho Olha a cara eu de Ligia Mendes pra mas... essa... Olha a cara de Ligia Mendes pra essa revelação bombástica. Quem você conhece que gosta de dinheiro? <laughs> não, eu acho que todo mundo, né? Quem não gosta, tá com problema, gente. Porque, inclusive, a gente mora num mundo, né, onde que o dinheiro manda em tudo, ajuda, você pode ajudar você mesmo, as pessoas que você gosta. O que verdade, pegou aqui verdade, verdade. foi do jeito que ela falou lá, ela falou, tipo, expondo mesmo. Ela. Como que era? Carolina Ferraz? Carolina Ferraz. Tava lá no bate-papo é, com lá. a Carolina Ferraz e ela fala lá, tipo, é, falando. Conta, Realber ela estava numa live com a Carolina Ferraz, né? E aí ela estava lá contando os casos, causos, né? E aí, de repente, ela falou que a Maite Proença gosta muito de dinheiro, tudo que ela faz, ela faz por dinheiro, as lives, etc. Talvez a forma como ela tenha dito tenha pegado... Deixa eu consertar meu fone, estou feio no vídeo, já não, muito... não ajuda muito a imagem, né? Fica não dá. Mas é, eu acho que talvez ela possa ter falado com um tom que causou um pouco, sei lá, essa dúvida que a gente está discutindo aqui. É dinheiro, pô. Todo Todo mundo trabalha por dinheiro, né? Ou não? Mas sabe o que é? Estamos quê? aqui trabalhando por dinheiro, todo mundo quer dinheiro. Depois a gente ficou sabendo que a Maitê recusou fazer a live com a Maria Zilda Batra. Então eu acho que teve uma ponta de. Vou falar! Sabe? Ah, uma Vou finetata. contar aqui. Recalque, recalque. Eu Hanço. fico medo. ranço. Com medo disso, pensa. Ah. Você tem coragem, primeiro que todo mundo tem direito de falar não ou sim para qualquer um. Mas imagina alguém ah. que pode, você tem que ter medo de falar tudo. Tudo que você disser pode ser usado contra você. Um conhecido, um amigo que passou ali meio desagradou ele, ele, pá, vai lá e fala todas as coisas é, que você contou é. no momento de confidência. Não rola, vai. A Maite não né? deve ter gostado, mas cá entre nós, para mim essa foi a mais de leve. E a, a Maite é super reservada, né? A Maite é super discreta, não fala muito da vida pessoal. Engraçado que eu falo isso, mas me lembro do casamento dela com o Vitor Fazano. Mas, mas ela normalmente discreta, na dela, a gente não vê ela no círculo das fofocas. É, eu me lembro que a última polêmica que eu fiquei sabendo dela foi uma questão aí com a Regina Duarte, né? Que ela parece que ia conversar com a Regina Duarte, ou criticou a Regina Duarte por uma postura que a Regina teve com a CNN. Eu realmente não sou de ficar lendo muita coisa. Porra, Reuben, você vai ter que contar pra gente depois essa história da Regina Duarte. Queremos saber, queremos saber. Muito. Por favor. Bruno Mota, que história que é essa aqui? Beleza. Essa também eu juro pra vocês que eu não sei. Ah, a que tá na posição número 3. Número 3. Efeito especial. Número 3. O que, que é isso, gente? Sério? Efeitos especiais. Não, o que, que é isso? Da ah, glória? sim. Isso daqui foi, foi na live com o Oscar Magrini. E aí ele contou do quarto do pó e do... Como é que eu explico pra Lígia o que, que é esse ser como estrelinha? E agora eu só faço pai e vô, né? Agora eu faço pai de marmanjo, de marmanja. Daqui a pouco eu tô fazendo vô também, né? Puta que pariu. Se eles coisa... escreverem papel. Se eles escreverem papel pra nós. Porque... Ah, não, mas escreve. Pode ter muita gente nova, mas tem que ser a velha guarda, que dá a direção, que dá a estrutura, que dá o, o tempo da troca. Pra eles, eles acham que não dá imbope. Que dá imbope é quem tem like no YouTube, que tem a da rede. Não, mas, mas que aí, que dá, dá, aí cai. Quem Obrigado, querida. Mas ver, aí sabe eu que, eu que eu cai? Cai assim a qualidade. Você sabe disso. Você eu trabalhou isso. na TV Globo muitos anos, e eu também. Eu entrei na TV Globo sei. em 1975. Então você não vai dizer para mim. Pô, 1965, eu entrei em 92. É. é bem antes, né? Então você não vai dizer para mim que eu não sei como aquilo funciona, até porque eu fui casado com o diretor. Pô, é o grande talma, que saudade dele. Puta, mas nem fala. Puta, diretor, meu teu marido, eu e marido. Então, talma, eu, eu sei muito bem minha. como aquilo funcionava. Entendeu? Porra. A... época de puta, É, uma... de irmôsia... é. é, é, é o, não é o teste do sofá, não. É o teste do c. Falei, puta, vou conhecer esse pessoal, dona Cleide vamos embora. Eu, ah, eu entrei, muito bem? Que belo rapaz, muito prazer, Oscar Magrini. Prazer, tratar. Aí esse meu amigo Luiz falou assim: Cleite, ele quer fazer novela na Globo. Ela olhou pra mim assim mesmo. A mulher não me conhecia, era a dona Cleide Acones. Eu era um, em 88, eu, não era, eu já era modelo, comecei em 85. Ela olhou pra mim assim, falou assim, você, pra entrar, você tem que participar do, do, do quartinho do PC. Eu falei, PC? Quem é? Quem é? É você, eu part... é o quartinho do pó e... Você cheira? Eu falei, não. Você... Falei, não, então não vai entrar Dona Cleide Então, ela tá falando que tinha um quarto do, de pó de droga e um lugar que o povo ficava usando droga e fazendo sexo dentro da Globo? Exatamente. Tá no... falando sério que ela falou isso numa live? <laughs> o Oscar Magrini falou que não conseguia bons papéis na Globo e ele abriu o jogo porque ele não passou pelo teste do sofá para entrar lá que tinha o famoso quarto do Pó e do Seco Estrelinha. Isso, inclusive, é uma frase da Cleide Ácones. A Cleide Ácones dizia para um amigo dela que tinha que passar pelo quarto, brincando, claro, brincando. Lembrando que a Cleide Ácones é irmã de Cacilda Becker. Brincando que tinha que passar por esse quarto. A gente até falou há um tempo, né, Lígia, dessa coisa dos diretores que ficavam sediando você tem que passar na mão dele. E nas sofá. escolas, o povo inventa coisas. Isso, teste de sofá. Ah, um um, uma festinha, mas, uma festinha. Eu fico pensando, eu nunca mais quer trabalhar lá, não ou mais não. do que tudo. Se isso era algo que indignasse tanto, porque na época falou: "Eu me demito, vou sair desse lugar porque tem gente que usa droga ali no canto. Não, porque eu acho muito doido. É que... Você trabalha lá, todo mundo sabe seu nome porque você trabalhou lá. Depois você sai, falando: "Não, e na tem coisas, gente. É bom a gente ter dignidade. Não pode cuspir no prato que a gente comeu. Exatamente, é isso. Não pode cuspir é no prato ela... que a gente comeu. Mas eu acho que ela se divertiu lá. Ela não falou mal desse quarto é é isso, não. De... Quando ela fala isso, só me impressiona tipo, falar: "Poxa, se trabalha lá na emissora, faz Fica famosa por causa disso. Todo mundo que está entrevistando eram colegas dentro da emissora. E aí falaram, eu não acho feio. Não, mas eu ia dizer que às vezes não é nem disso é um quarto da resenha que as pessoas ficam brincando, bebendo. E aí apelidaram. Sabe? Exagerando. Eu acho que pode ser isso. Agora vamos falar do bafo do Zé de Abreu também. A segunda. Faz o barulho aí, como é que é? Top 2? Top 2! Isso é o barulho do 2 voando, tá, gente? Vou adorar ver depois, ele assistindo isso <laughs> em casa, falando mandando um WhatsApp falando: Lixa, por que, que eu fiz isso? Eu você não falou que nada. Vergonha. Eu falei... fazia uma novela chamada Bebê a Bordo. E você beijou quem? E eu tinha um, a paixão da Ângela, nos sonhos dela. Era o um personagem que no começo da novela não tinha o tal que dirigia, então ele botava o, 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 o Teres All Star do personagem vermelho, uh -huh. que só aparecia os pés do personagem, porque era tudo fruto da imaginação da minha personagem, até decidirem qual era o ator. Uh -huh. E foi decidido que ia ser o Zé de Abreu. Eita! O Zé estava numa fase muito doida. Ele bebia mas ele bebia demais ele e ele estava tão compulsivo que não. tinha uma cenas que a gente ficava amarrado assim é, numa árvore assim um, um de costas o outro amarrado né você sabe que o, ele obrigava o contra a regra a dar cachaça na boca dele caramba é então cara quando era cena de beijo tá, não aí não isso a pergunta é se já beijou alguém com o bafo já, era uma coisa insuportável, porque ele, evidentemente ele bebia externa, suado. Então já tinha o suor, no, o cheiro do suor, mas do cigarro, mais da bebida. Era uma coisa insuportável. O Zé, o Zé era um bicho. Você sabe que uma das coisas que as pessoas têm mais vergonha, você sabe, não todo mundo sabe, né? O é quê? a história do bafo. Que tipo... Eu, eu, pelo menos, ia tudo. Espero que eu nunca tenha bafo. Se um dia tiver, a gente, você me dá uma bala escondida. Mas bafo é um trem constrangedor. É. E como as pessoas beijam muito nas novelas, todo mundo fala, né? Sempre tem aquela pergunta. Você fica com vontade. Você conhece um ator, eu, pelo menos, olha coisa idiota, mas já fiz. Quem tem bafo, hein? E aí ela vai e fala isso do Zé de Abreu. Bruno, mota! Ó, curioso, pra iniciar, eu acho engraçado quando fala bafo do Zé de Abreu, eu antes pensei assim: <laughs> ué. Mas todos esses casos são bafo. É o bafo que ela contou do, do Amaique ah, Proença, entendi. é o bafo que ela contou lá do Quartinho. Não, mas esse bafo da diabo é literal, como a já falou, é literal. Agora ali, Mendes, vamos fazer uma diferenciação. Tem a pessoa que está com bafo, igual você falou, um dia se você tiver, a gente dá uma bala. Agora tem aquela pessoa que tem. Você conhece alguém que tem, tem mesmo, tem. Não tem como fazer, gente, tem, tem pessoas que eu conheço, tem uns que parece o tipo, bala de cocô, outros que soprar uma parede Nossa. aqui dissolve. E eu fico pensando, eu fiz uma campanha uma vez para um homem brincando zoando uma pessoa, colegas de trabalho, não vou falar de onde, mas no meu programa da Rádio Outro aqui na rádio, eu falava, falava, gente, entra todo mundo no Instagram pessoa, e vai lá, põe hashtag fulano ciclano tem bafo. E o comentário era assim, ai não vou usar máscara, porque máscara dá bafo. Eu falei, não, você sente o seu próprio. É. Você sempre teve, se não. você acha que máscara dá bafo, é porque você sempre teve. É, isso é um ótimo teste, é, é botou sua máscara, faz bem. aquele... Se tiver ruim, ó, dentinho, ah. fidentalzinho. É Bucheixinho. É. Como é que chama o bochechinho Que essa... marca lá do namorado da mãe do Neymar, Bruno? Sepa qual é o. Ele era o. Como eu chamava Quechadona? o personagem? É. O queixadona? Bom, Bom de, de boca. boca. Olha essa. Não de só. Essa aspas dela aqui já detona muito cara, imagina? Assim, eu tinha uma paixão na trama e nas cenas só apareceram os pés do personagem porque era tudo fruto da minha imaginação. Até que decidiram quem seria o ator. Foi decidido que seria o José de Abreu. Ele tava numa fase muito doida, bebia demais. Então você já vai queimando. O cara tem bafo, nota, teve fases muito doidas. Chegava bêbado pro é, trabalho. É a, a Chiquinha, é. A Chiquinha, essa descrição, seu Eu já imagino. O Nilo chegando para é. <laughs> que? <laughs> que não era isso, cara no lixão? Ah, é, real, é, Brasil, é, cara, é, é. Brasil. Ele bebia, fumava. Agora eu posso falar um povo menor. Você ouviu, você é espectador. Eu amava Bebê a Bordo. Agora ah, achei que você ia falar, eu amava. Não, eu amava o Zé de Abril. Eu amava Bebê a Bordo. Eu era bem, bem, bem criança. De, sei Nosso acho, público 8, de agora eu acho que não conhece, tá? Melhor é, não revisou muito há pouco tempo, tempo É a da Isabela Garcia. Vida. É, é a Isabela Garcia. só contar rapidamente pra vocês. Porque era uma novela, eu tinha uns 8, 10 anos. O negócio é a Maria Zilda, amor. Isso não é confessionário, não. Não, não, mas eu só dizendo, eu lembro desse personagem dela. Apaixonada, apaixonada, porque era uma novela meio de aventura, né? E esse ela nome era engraçadíssimo. Bonita? A, a Mariazinha era bonita, era bem bonita. Ela tinha um tipão, assim. E a gente queria saber quem era. E aí era o Zé de Abreu. Achei tão sem graça que o Zé de Abreu já não era, assim. Nunca foi galão. Nessa de época ele não era, tipo, galã, porque ela era. Um... Ela era, ela tipo, era. considerada sexy, não era? Sim, ela tinha essa voz uh, rouca. Voz rouca é sexy, né? Eu tinha Eu o gosto. álbum. É a primeira novela que teve álbum de figurinha. Tinha o um álbum. Tá novela? De bordo. É, não, o álbum você comprava o álbum. Eu tinha, com as caricaturas dos personagens. Era muito engraçada a novela. Top One, Bruno! Top 1 um da TV brasileira. Não, é pra fazer o barulho. Shurum, vem voando um, assim. Bom. Oferecimento. Ligeiramente tinha merchandising nessa hora, entendeu? Fazia Top 1. Aí vinha uma marca pagava milhões para aparecer. Esse aqui é oferecimento. <laughs> Ninguém perguntou. Porque ela foi lá contar <laughs> que o Arifontora é do babado. Ela tirou o Arifontora do armário numa live. Ó, oh, eu Meu. nem sei o que eu falo, não. Bruno, isso vai pra você gente o primeiro o Ari Fontoura é o sei lá o vovô de todas as famílias como a gente gosta do Ari Fontoura né fofo né o, o Ari Fontoura ele virou um, um case porque ele bombou no Instagram Lige Mendes durante, durante também a quarentena porque ele faz uns posts engraçadíssimos e as pessoas amam Ari Fontoura talvez até isso daqui tenha ajudado ela tava conversando com a Elisângela que também já fez tudo quanto é a novela e de repente hum, eu por isso que eu conto antes o Ari Fontoura me ensinou isso. A, a, a primeira novela que eu fiz com o Ari foi em 1977 e eu fazia era partner dele. Ele era o um cineasta é. do meu menino, e eu ajudante. Já contei isso várias vezes aqui. E aí o fato é que eu, eu ele, um dia a gente foi para a sala de, de atores para passar o texto. Aí estão passando o texto ele viu para mim e falou assim: "Eu sou viado." O texto do amor e assim, o quê? Ele diz, Não, antes que diga para você digo eu. Eu sou viado. Cara, foi a coisa mais incrível que eu já vi da minha vida. Olha só, ainda contou desse jeito. E aí, o que, que você acha dessa história? Agora, falando sério, eu achei inconveniente esse. Todos os outros já é, são falta não, de tem... educaçãozinha Ai. mesmo. Expõe um colega que ele não vai gostar, mas de todos. Eu acho que o pior é esse. Se bem que o, o do bafo é bem humilhante também, mas o, o tirar uma pessoa do armário, se não quisesse, tem coisa com família, isso eu achei que foi bem delicado. Vocês não acham? Bastante, bastante. Acho que há coisas que, como você acabou de dizer aí, algumas informações atrás que a gente estava conversando, acho que o que você comenta, confidencia para uma pessoa, ela né, deve ser, sei lá, guardada as sete chaves, né? Um momento que eu me senti confortável de contar alguma coisa a alguém, no caso, o Ari, a Maria Zilda. Então, acho que não tem que ficar escondo a vida de ninguém, realmente. Perfeito. Bom, e a gente acaba o programa por aqui, garantindo que ah. teremos mais um Top 5 de Maria Zilda, porque ela não com vai parar certeza. com as lives. Vai, Bruno. Com certeza. No final desse ano, a gente vai colecionando. Já teve mais, teve mais. A gente pode juntar os que... Vocês aqui do lado, no chat, lembrem mais assuntos que ela falou. Ela, todo dia ela faz live, gente. Lígia, ela te convidou pra uma live. Maria Zilda, eu não vou estar... Vou estar sem internet, vou estar na oca, enfim. <laughs> Helber, não, muito obrigado. Bruno, Bruno Mota, muito obrigado. Mais uma vez, super gostoso apresentar o programa com vocês. Um beijo para vocês que estão aí do outro lado. E temos mais amanhã, segunda, terça, quarta, quinta, quem sabe?